Olá, tudo bem com você? Hoje eu vou ensinar uma peça muito linda e fácil de fazer. Aliás, eu quero falar com você, que é iniciante no crochê e está desanimada porque suas peças não ficam bonitas. Mas antes, deixa eu me apresentar. Meu nome é Adriana Nogueira, tenho esse canal aqui no YouTube para poder passar passo a passo de crochê para você. Se você não é inscrita no canal, Aproveita e já se inscreve aqui e curta esse vídeo para você não perder nenhum vídeo que eu vier a postar. Normalmente, toda semana eu estou postando vídeo aula aqui para você. Te convido também a fazer parte lá do meu grupo gratuito do Facebook. É um grupo onde se reúnem artesãs crocheteiras, então é um grupo fechado, é só você pedir lá a solicitação que eu te aceito. Você pode tirar suas dúvidas, pode postar as fotos dos seus trabalhos por lá e fazer novas amizades com as meninas que lá estão. O link do grupo eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Então, do lado direito, eu acho que é esse lado aqui, né? Não sei, eu acho que é esse lado aqui. Você clica num botãozinho assim, uma setinha para baixo e aparece a descrição do vídeo. Lá eu deixo o link do grupo. É só clicar e já vai direto para o Facebook. Tá bom? Então, para você que é iniciante, eu vou te dizer uma coisa. Todo começo de algo novo é assim mesmo. O que vai fazer a diferença é você persistir. É como uma escola: quando você entra na escola, você vai aprendendo letra por letra até formar palavras e depois ler e escrever. Não é assim? No crochê ou em tudo na vida é assim também. Então você vai aprendendo aos poucos, é como uma escadinha, né? Você vai passando de etapa por etapa. Então, se você não desistir aqui no começo da escadinha, você vai subindo. Então, você não pode é desistir. Já pensou se eu tivesse desistido lá atrás, quando comecei no crochê? Porque imagina só, eu não comecei fazendo peças lindas, maravilhosas assim não. Eu comecei igual a você. As minhas peças ficavam tortas, ficavam todas embabadas, é, mas eu adorava o crochê mesmo assim, porque eu queria aprender. Então, a cada peça que eu fazia, eu melhorava um pouquinho e agradecia por isso, né? Porque tudo a gente tem que agradecer a Deus, né? É todo todo dom a gente agradece a Deus. A gente pratica, a gente se esforça e se eu consegui chegar até aqui, é porque eu persisti. Então, não desanime, persista. Qualquer dúvida que você tiver, você me manda lá no grupo que eu respondo rapidamente. Por aqui é um pouco difícil, porque, como eu trabalho também com encomendas, é difícil de eu ficar respondendo todas as redes sociais. Então, eu, por isso, eu preferi montar esse grupo lá no Facebook para que eu possa ajudar você que está me acompanhando aqui no canal. Não desanime, pratique muito, desmanche se necessário, comece de novo. E persista tá bom olha só hoje eu vou mostrar uma peça que fácil para você fazer é esse jogo americano eu escolhi aqui essas cores aqui o pink o rosa bebê e o aqui terminei com pink e aqui é o cru eu escolhi essas cores olha mas você pode escolher a cor que você quiser aí tá bom essa peça ela ficou medindo 41 centímetros de diâmetro então, ela ficou uma peça bem grande, ficou bom o tamanho, olha só. Se fizer esse trabalho, posta lá no grupo que eu vou adorar ver, tá bom? Agora, vamos lá para aula? Para esta aula, eu vou utilizar o barbante fio 6 na cor cru e o barbante fio 6 na cor pink e agulha de crochê 4 milímetros. Vamos começar aqui com o anel mágico. E dentro desse anel mágico, aqui, se prender aqui, né? Dentro desse anel mágico eu vou trabalhar doze pontos altos. Então eu vou fazer duas correntinhas, né, para começar o, o primeiro ponto e fazer mais uma correntinha para dar espaço. E entre um ponto alto e outro a gente vai fazer uma correntinha. Ó. Um ponto alto e uma correntinha. Um ponto alto e uma correntinha. Então a gente vai fazer 12 pontos altos com intervalo de uma correntinha. Lembrando que aqui os do, as, do, as correntinhas que eu subi aqui para começar já equivale ao primeiro ponto alto. Então aqui nós temos três pontos altos já. Feitos 12 pontos altos, a gente vai puxar aqui para fechar esse centrinho e vamos fechar com ponto baixíssimo. Então vamos fazer uma correntinha de espaço e fechar aqui com um ponto baixíssimo na segunda correntinha que a gente fez para subir. Olha, fechamos com um ponto baixíssimo. Agora, a gente, no intervalo entre um ponto alto e outro, onde a gente fez essa correntinha, a gente vai trabalhar aqui dois pontos altos. Então a gente faz primeiro um ponto baixo, né, para ficar aqui no meio. E vamos subir duas correntinhas para a altura do primeiro ponto alto e fazer mais um ponto alto nesse mesmo espaço. Mais uma correntinha de espaço e vamos para o próximo espacinho aqui, ó. Vamos trabalhar aqui mais duas correntinhas, duas correntinhas não, mais dois pontos altos. Olha, uma correntinha. E no próximo espaço aqui, mais dois pontos altos, fazendo assim até o final dessa carreira. Finalizei aqui essa carreira. A gente vai fazer uma correntinha e fechar aqui nesse primeiro ponto com um ponto baixíssimo aqui. Fechamos. Agora vamos trabalhar de novo nesse meio aqui, nesse espacinho. Então a gente vai entrar nesse ponto alto aqui e vai fazer mais um ponto baixíssimo para que a gente caminhe até chegar ao centro. Ó, chegando aqui, a gente faz um ponto baixo. Agora a gente sobe duas correntinhas, né, para ser o primeiro ponto alto e aqui dentro a gente vai trabalhar mais dois pontos altos, um e dois. Ficando assim com três pontos altos no espaço. Uma correntinha de espaço. Vamos aqui para o próximo espaço e vamos trabalhar novamente três pontos altos. A carreira anterior foi dois pontos altos em cada espaço, e essa carreira vai ser três pontos altos em cada espaço. Faça isso até o finalzinho lá. Olha, já fiz essa carreira aqui, né? Com os três pontos altos. Agora a gente vai caminhar nesses pontos altos aqui, com ponto baixíssimo. até chegar no espacinho, para a gente trabalhar no espacinho. Chegando no espacinho, a gente faz um ponto baixo. Vamos subir duas correntinhas para ser o primeiro ponto alto. Vamos fazer mais um ponto alto nesse espaço. Vamos fazer uma correntinha e mais dois pontos altos nesse mesmo espaço. Então, a gente completa aqui mais dois pontos altos. Olha, vai ficar assim, ó. dois pontos altos, uma correntinha no meio e mais dois pontos altos. Vamos para o próximo espaço. Olha, vamos direto aqui para o próximo espaço, vai fazer a mesma coisa. Dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo espaço. A correntinha a gente só vai trabalhar aqui entre esses dois pontos altos e esses dois pontos altos. Entre esse motivo e aqui para o próximo, a gente não coloca a correntinha, olha, a gente vai direto e faz os dois pontos altos. Aí você repete essa sequência até o final. Olha, feito essa carreira, a gente vai agora para a próxima carreira. Não precisa caminhar mais entre esses pontos altos. A gente vai começar aqui da onde a gente fechou com um ponto baixíssimo. Vamos fazer três correntinhas e vamos aqui nesse espaço aqui, ó, em, desses pontos altos, a gente vai trabalhar um ponto baixo. Mais três correntinhas. Agora, aqui nesse espaço aqui também, a gente vai fazer um ponto baixo. Mais três correntinhas. No espaço aqui dos pontos altos, vamos fazer um ponto baixo. Mais três correntinhas. Aqui nesse outro espaço, um ponto baixo. Olha como vai ficar. Olha. Então, entre, entre esse e esse, a gente faz um ponto baixo. Vai para esse espaço aqui, ó. E um ponto baixo. Aí, vai para esse espaço novamente, desses pontos altos, fazendo ponto baixo. Aqui sempre vai ser três correntinhas. Faça isso até o finalzinho da carreira. Chegando aqui no finalzinho, a gente vai fazer um ponto baixíssimo aqui nesse meio. Para poder fechar essa carreira. Fechando essa carreira, a gente vai cortar essa linha e vai utilizar a cor pink. Vamos trazer aqui para trás essa linha para a gente poder arrematar. Para arrematar é simples: a gente só divide a linha em duas partes, né? Em duas partes. Vamos pegar aqui um pontinho qualquer aqui de trás. E vamos passar uma parte por baixo desse pontinho. E agora sim a gente faz o nozinho. É só fazer umas três vezes, sem puxar muito aqui para não repuxar o trabalho. Umas três vezes aqui já fica bem preso. Aí é só cortar. aqui você faz a mesma coisa com esse fio e agora a gente vai continuar aqui com a cor pink. Agora vamos para a cor pink. Vamos dar aqui a laçadinha inicial para prender na agulha. E vamos trabalhar aqui, nesse primeiro aqui, na primeira alcinha que a gente fez quando começou essa carreira, a gente vai prender com um ponto baixo. Agora na outra alcinha aqui, ó, nessa outra alcinha, a gente vai fazer seis pontos altos. Então aqui, daqui do ponto baixo, a gente já vai direto para cá e fazer seis pontos altos. Olha, seis pontos altos. Agora a gente vai direto para essa outra alcinha e vai fazer um ponto baixo. Vamos direto para a próxima alcinha e trabalhar novamente seis pontos altos. Feito seis pontos altos, vai na próxima alcinha e fecha com um ponto baixo. Então essa carreira vai ser essa repetição: seis pontos altos, um ponto baixo na próxima alcinha e mais seis pontos altos na próxima alcinha, um ponto baixo na próxima. Vai fazer assim até chegar aqui no final. Chegando aqui ao finalzinho dessa carreira, a gente vai fechar aqui onde a gente fez o primeiro ponto ponto baixo, a gente vai fechar com um ponto baixíssimo. Vamos cortar essa linha e fazer o arremate como foi feito anteriormente. Puxar lá para trás e fazer o arremate. Agora a gente vai utilizar a cor crua novamente. Então vamos vir aqui, ó. Aonde a gente tem um ponto baixo, a gente vai fazer três pontos altos. Então vamos aqui dar o início, né? Vamos prender a linha na agulha. Vamos aqui nesse primeiro, nesse ponto baixo aqui, a gente vai prender com um ponto baixo e subir duas correntinhas. Vamos fazer aqui nesse mesmo ponto baixo. Mais dois pontos altos. Vamos fazer uma correntinha de espaço e vamos vir aqui, ó, contar um, dois, no terceiro ponto alto, a gente vai fazer um ponto baixo. Só que, de vez a gente pegar essa alcinha aqui da frente, a gente vai pegar só essa alcinha e a de trás. Para fazer o ponto baixo, Ó, um ponto baixo. Nesse mesmo ponto, a gente vai fazer mais um ponto baixo. Então, você entra aqui, nesse mesmo, e trabalha mais um ponto baixo aqui. No próximo ponto, que é esse, você vai trabalhar mais um ponto baixo, sempre pegando na alcinha de trás somente. Vamos deixar a alcinha da frente aqui, ó. Fizemos dois pontos baixos no primeiro, no, nesse ponto alto no terceiro, na verdade, né? Ó. Um, dois, três. Fizemos dois pontos baixos e no quarto fizemos apenas um ponto baixo. Vamos fazer uma correntinha de espaço e aqui nesse ponto baixo vamos trabalhar três pontos altos. Então vamos fazer aqui três pontos altos. e depois uma correntinha de espaço. Agora a gente vai repetir o que a gente fez aqui. Então a gente vai contar um, dois, três. No terceiro ponto alto a gente pega essa alcinha e a alcinha lá de trás para fazer o ponto baixo. No mesmo ponto mais um ponto baixo. E no próximo apenas um ponto baixo. Ó, vai ficar assim, ó. Eu peguei a de trás para ele ficar bonitinho aqui na frente, ó. Dá uma diferença, ó. É como se não tivesse mexido com ele. Então ele fico, vai ficar com essas voltinhas aqui. Três pontos baixos, uma correntinha de espaço, repete o que foi feito aqui, ó. Três pontos altos. Então sempre nos pontos baixos aqui, ó, você vai trabalhar três pontos altos. E em cima desse leque, você vai trabalhar três pontos baixos, sendo dois no terceiro ponto e um no quarto. E vai repetir a carreira toda. Olha só, finalizamos aqui essa carreira, ó, ficou bem certinha a carreira toda, por isso que é feito três pontos altos e três pontos baixos. Agora, Vamos trabalhar em cima aqui desses três primeiros pontos altos, mais três pontos altos. Três pontos altos aqui e uma correntinha. No próximo, aqui, ó, nesse ponto baixo aqui, a gente vai fazer um ponto alto. No próximo, vamos fazer um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto e uma correntinha. Aqui nesses três pontos altos aqui, a gente vai fazer também três pontos altos com uma correntinha de espaço. Vai ficando assim, olha, três pontos altos em cima desses três e três pontos altos em cima desses três pontos baixos. A carreira toda vai ser assim. Agora vamos para a próxima carreira. Vamos caminhar nesses pontos altos com um ponto baixíssimo. Caminha nesse, caminha no próximo. Um ponto baixíssimo até chegar nesse meinho aqui. Chegando aqui é só fazer um ponto baixo. Subir. Duas correntinhas para dar a altura do primeiro ponto alto. E fazer aqui mais um ponto alto. Vamos fazer uma correntinha e mais dois pontos e mais dois pontos altos nesse mesmo espaço. Um e dois. Vamos fazer mais uma correntinha e no próximo espaço trabalhar da mesma forma. Dois pontos altos. Uma correntinha e mais dois pontos altos nesse mesmo espaço. Olha, essa vai ser a repetição. Trabalhamos aqui: dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Uma correntinha, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Vamos para o próximo aqui. Faz uma correntinha aqui e segue fazendo o mesmo motivo. Isso até o final da carreira. Finalizamos aqui essa carreira. Agora a gente vai caminhar nesse segundo ponto aqui até chegar ali no meio. Olha, agora chegando nesse meio, nesse espacinho aqui, a gente vai fazer um ponto baixo. Vamos fazer duas correntinhas e vamos fazer mais um ponto alto aqui junto com as correntinhas. Olha, como se fossem dois pontos altos. Uma corrente de espaço. E aqui nesse próximo espaço, vamos fazer dois pontos altos. Uma correntinha. Nesse espaço aqui, dois pontos altos. mais uma correntinha no próximo espaço, dois pontos altos. Essa carreira vai ser essa repetição aqui, olha. Trabalhamos aqui no meio entre esses pontos altos, trabalhamos aqui nesse meio e aqui nesse meio. Todos os espaços de correntinha, a gente vai fazer dois pontos altos. Olha, finalizando essa carreira, agora a gente vai trabalhar uma carreira só de pontos baixos. Então, olha, aqui fez uma correntinha para a gente começar. E aqui nesse segundo, um ponto baixo. Aqui nesse meio, nesse espaço, mais um ponto baixo. Em cima de cada ponto alto, a gente vai fazer um ponto baixo em cada. São dois pontos baixos aqui. Nos espacinhos, nos espacinhos também, vamos trabalhar um ponto baixo e assim por diante. Um ponto baixo em cada ponto alto e também nesse espacinho de correntinha. Bom, vamos trabalhar assim, dessa forma, a carreira inteira. Finalizando aqui essa carreira de pontos baixos, a gente vai cortar agora essa linha para mudar de cor. Vou trabalhar agora com a linha rosa bebê. Então eu vou prender aqui na agulha para a gente começar aqui. Olha, a gente vai começar aqui nesse ponto, né? Você pode começar em qualquer ponto, na verdade, e fazer um ponto baixo para prender aqui. Vamos subir duas correntes para dar a altura do primeiro ponto alto e aqui mais três correntes. Vamos laçar a linha na agulha e no mesmo ponto a gente vai fazer mais um ponto alto vai ficar assim. Vamos para o próximo. Vamos contar agora aqui, ó, um, dois, três, e no quarto ponto baixo, a gente vai fazer um ponto alto. Vamos fazer três correntes. E no mesmo espaço, a gente vai fazer mais um ponto alto. Vamos para o próximo. Pula um, dois, três. No quarto, mais um ponto alto. Três correntes. E mais um ponto alto aqui no mesmo espaço. Olha, vai ficando assim. Você vai fazer esse trabalho na carreira toda. Finalizei aqui com um ponto baixíssimo. Agora vamos trabalhar no meio de cada vezinho desse. Então vamos começar com um ponto baixo aqui, fazer duas correntinhas para iniciar e fazer mais quatro pontos altos aqui dentro. Totalizando cinco pontos altos com aquelas correntinhas que a gente iniciou. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora, vamos fechar aqui nesse meio com ponto baixo. E vamos fazer mais cinco pontos altos aqui dentro desse espaço. Dois três, quatro e cinco. Nesse espa, nesse espacinho aqui entre um vizinho e outro, vamos fazer um ponto baixo para finalizar aqui. Olha, a carreira toda vai ser dessa forma: cinco pontos altos, um ponto baixo aqui no meio, cinco pontos altos, né, dentro de cada vizinho e um ponto baixo aqui no meio. Vai seguindo a carreira toda. Vamos trabalhar agora com a linha pink. Vamos dar a nossa laçada inicial, prender aqui no meio aqui do ponto baixo e fazer dois pontos, duas correntinhas para dar altura do primeiro ponto alto. Vamos fazer três correntinhas de espaço. E fazer mais um ponto alto nesse mesmo ponto, ficando assim, vamos trabalhar agora nesse próximo ponto baixo. Vamos repetir aqui um ponto alto, três correntinhas, e um ponto alto no mesmo ponto, ficando assim. Então, você vai trabalhar. Esses pontos aqui em todos os pontos baixos, até o final da carreira. Chegando aqui no final, eu fechei com um ponto baixíssimo. Vamos fazer essa carreira aqui, igual a gente fez aqui nessa carreira. Vamos começar com duas correntinhas, trabalhar aqui mais quatro pontos altos, totalizando cinco com as duas correntinhas. Cinco pontos altos aqui no meio. A gente vai fechar com um ponto baixo. No próximo espacinho aqui, vamos fazer mais cinco pontos altos. E nesse espacinho aqui, a gente fecha com um ponto baixo. Então, é vai ser repetição dessa carreira aqui. Essa carreira então, vamos fazer a volta inteira assim, finalizando aqui essa carreira. Aí, você fecha com um ponto baixíssimo, corta a linha e faz o arremate atrás. Aí está pronto o seu trabalho. E aí, o que você achou dessa aula? Muito simples de fazer e muito gostoso de fazer essa peça, não é mesmo? Se você fez essa peça, me manda foto lá no grupo. Eu vou adorar ver o seu trabalho, tá bom? Beijão e fica com Deus!